Descobrimento ao nosso território, que antes de ser Brasil era chamado Vindorama. Todo esse território aqui foi indígena e é indígena, independente aonde seu povo estiver, ele está em cima da sua aldeia. E primeiramente, hoje, a gente não poderia estar passando por esse momento hoje aqui. Esse momento poderia ser um momento de reunião, de saudação, mas hoje a gente está aqui reivindicando terra, sabendo que essa terra ancestral é nossa. E a gente luta pelo esse papel ser regularizado, né? Porque a nossa terra, como as outras terras dos nossos parentes que aqui estão, não é demarcada. Só tem 3 aldeias demarcadas, né? E para a sociedade que não é indígena, só fala que aquela terra é indígena se for oficializada no papel. Né? E a gente não pode viver nessa insegurança. E quando o Carl sair da aldeia, se a gente precisa urgente, assim, é muito difícil lá, porque o carro não está ali, tem atendimento, está fazendo lá fora, na aldeia. Então, essa que eu estou trazendo demanda e o motorista não dá conta, né? Muito correria mesmo. E de saneamento também, a gente já discutimos aqui, né? Todas as aldeias, 6 aldeias, porque a gente precisa de saneamento, melhoria. Quando a gente fala muitos anos que a gente tenta apoio, a gente pede para CESAIS, mas não consegue melhoria da aldeia, né? Do saneamento que a gente precisa. E então lá na nossa aldeia tem só um reservatório de 5 mil litros. Né? Nyami chu, nyami chu, nyami chu, nyami chu.
mate chorne, chorne, ha. E mate chorne, chorne, ha. Nyami chun, nyami chun, ha. E mate chorne, chorne, ha. Ema che chune chune ha ha. Chamar aqui algumas pessoas que vão assinar esse acordo de cooperação técnica, que é o Emmanuel, o Ricardo, o Sérgio Ricardo, o Gonçalino, o Roque, o Hélio, o Ivanildo e o Tajarana. Bom? Alinhar com vocês já logo, assim, ou depois a gente combinar, trocar contato, tudo, para a gente ter uma conversa melhor, para a gente saber como a gente poderia fazer isso exatamente pensando conjuntamente, como foi colocado, e ser da melhor forma possível, em benefício, então, desses animais, mas principalmente das pessoas, né, das aldeias e desse ambiente que é compartilhado. Da temperatura do mar, com a questão do aumento do volume do mar, tudo isso vai ter impacto, vai trazer impacto muito importante. O próprio Márcio Cosma, nesse nosso debate, salientou isso. Então, nós temos que dar uma atenção muito relevante para esse aspecto. Então, eu quero fortalecer a importância e a ideia dessa cooperação, para que a gente possa avançar e trabalhar bastante nessas temáticas que são emergentes para todos nós, mas que chegaram para ficar, né? E a gente tem que lidar com isso. Obrigado. Eu queria falar dos nossos amigos que vieram de vários lugares, de várias aldeias. Vocês podem ter certeza que essa assinatura desse acordo de cooperação vai render muito fruto. Eu sou testemunha pessoal, tá, do trabalho que a Fiocruz faz há muitos anos. A Fiocruz salvou a minha vida, salvou a vida de vários companheiros de Espelho Rio, quando a gente esteve contaminado com fungos aqui. A Fiocruz trata de milhares de brasileiros, salvou a vida de milhões através da vacina e teve um esforço enorme para fazer isso. Independente disso, eu que sou amigo do irmão há anos, nós que nascemos da luta popular, nós que sempre tivemos compromisso com a população, eu tenho certeza que a diretoria dele, que engloba o setor que produz as mudas e tal, vai estar de unha e carne com vocês. Podem ter certeza. E nós do Bahia Viva, eu, Sérgio, todo mundo, estaremos juntos também para correr atrás, porque a gente sabe que é fundamental defender os povos indígenas, os povos originários, e nós que conhecemos e temos estudado a história dos povos originários durante muitos anos, sabemos que é fundamental, e eles indicam o caminho para que o céu não caia sobre a nossa cabeça. E nesse sentido, eu queria aproveitar também para fazer um agradecimento pessoal. Hermano, durante a pandemia, um dos caras que salvou a minha vida. Estive internado quando não tinha vacina e, sob a orientação dele, a gente conseguiu justamente ir no momento certo para não morrer. Com isso, a dívida de gratidão é maior ainda. Eu tenho certeza que o senhor tem muita confiança no trabalho.
trabalho da Fiocruz, do trabalho do Hermano e de toda a equipe, que eu sei que trabalham muito bem e trabalham no sentido de construir cada vez mais um outro Brasil. E esse aí a gente tem que mudar. Muito obrigado. Ali na região de Angra dos Reis, como base saúde indígena, há 18 anos. Conheço a realidade ali de cada aldeia, né? São 8 comunidades. Trabalhei na aldeia do Rock, carregava vacina nas costas, entrava no mangue, andava na trilha. Então, assim, a vida, né, como protagonista, cada aldeia, eles ali são os melhores, quando a gente está falando aqui da realidade. Então, assim, eu acho que o projeto veio aí para ajudar a saúde indígena. A CESAI, acompanhando o projeto, que eu depois vou trocar o telefone, sabe? E está contribuindo com todos vocês, né? Eu sei que de Angra, Paraty, Maricá, cada aldeia tem um sofrimento, tem uma realidade. A gente que vive ali, eu sou enfermeiro da ponta, trabalho na assistência, fico na correria, na coordenação do polo base, sei da dificuldade da logística, sei da dificuldade da rede de assistência que cada região tem. Mas eu acho que a gente está tentando virar essa página. O governo que está aí com a gente vai apoiar. Eu acho que temos que pensar que vai vir coisas boas aí para contribuir com vocês. Obrigado a todos pelo convite. Valeu. A Sandra, que é a nossa gestora do projeto junto à CESAI, Saúde Indígena, já está confirmando que deve sair em breve o edital. Já tá. Eu vou pedir ela para falar, porque temos dados importantes que interessam a todos nós aqui. Bom dia a todos, é um prazer, satisfação estar com todos vocês aqui. Lembrando sempre, né, que essa é a casa do povo brasileiro, portanto, a casa principalmente de todos vocês, né, que são os primeiros. E aí, como o nosso presidente Mário falou, no ano passado, em novembro, a gente teve um seminário de saúde indígena que foi decretado território indígena, que eu pude, né? E nesse seminário saiu uma carta política e todas as lideranças dos movimentos sociais que estavam presentes aqui entregaram para o presidente da Fiocruz, na mão do nosso vice-presidente, Hermano, que repassou e discutiu junto com o Guilherme toda essa entrada. E aí, então, a gente lançou a nossa terceira chamada, que é interna de projetos, né, de apoio a projetos de saúde indígena. Os outros dois sempre foi obrigatório dialogar no território, colocar o protagonismo indígena, ouvir e fazer com. Nesse terceiro, e fechou agora no dia 19, a gente teve 34 propostas, vamos apoiar 20 projetos, e a gente colocou várias coisas que essa política que as lideranças indígenas entregaram, solicitaram, estão lá no edital. Entre elas, a questão de ter um coordenador indígena, ou seja, normalmente tem um coordenador que é o pesquisador Fiocruz. Nesse edital de saúde indígena, todos os projetos de saúde indígena têm obrigação de ter um coordenador indígena também. Ou seja, todas as decisões serão feitas de forma conjunta, né? Então, assim, vocês sabem melhor do que a gente que a CESAI, o SACESUS, o subsistema, tudo que foi FUNAI, todos os sistemas que existem, foi luta, resultado da luta de vocês. E a Fiocruz é parceiro nesse processo. Então, seguimos juntos. Alguém falou isso, como é que as pessoas perguntam quando a gente
falo do trabalho com saúde indígena. Saúde indígena, então você trabalha lá no norte do país? Não, trabalha aqui no estado do Rio de Janeiro. Aí, mas aqui tem indígena, aí que logo aquela colocação da tribo, só tribo, né? As pessoas já usam todo um linguajar inadequado e próprio que não conhece. Então, assim, mas é muito, eu acho que assim, me chamou muita atenção, assim, quanto que a gente pode hoje ter essa delicadeza e essa especificidade tão importante que o Lucas traz, né? De ter um técnico indígena preocupado com a saúde mental. Acho que isso de uma sofisticação técnica e científica muito grande, ao mesmo tempo que a gente anda pela aldeia e vê a água correndo do saneamento ali, ao céu aberto, com as crianças brincando do lado. Então, isso para mim assim, é inadmissível pensar que a gente tem. Isso não é. A gente sabe que esse país de saneamento nunca foi prioridade, né? Tudo que aparece, né? Tem que ficar por baixo. Então, isso não é exclusivo das aldeias. Mas quando a gente fala num povo que a gente tem uma preocupação de cuidar, de manter, né? Manter não só se produzindo e permanecendo, porque a gente sabe tudo que a população indígena pode contribuir à nossa sociedade nesse momento de conflito ambiental. Essa sabedoria, ela é mais do que bem-vinda e é super ajustada a quem quer, de fato, pensar no futuro do mundo, né? Então, assim, é inadmissível que a gente tenha ainda esse grau de qualidade de água, qualidade de saneamento dentro dos espaços. Então, assim, poder estar junto dessa fundação, desse espaço, que pode ter gente, que pode auxiliar os nossos agentes de saneamento, que estão. A gente tem um técnico de saneamento da CESAI e tem os agentes de saneamento de cada território. Poder saber que a gente pode ter alguma assessoria no sentido desse técnico, no sentido dos próprios agentes de saneamento que possam receber mais orientação, né? A gente conversou um pouco disso ontem, isso é muito bom. Fazer uma garrafada, tem que pagar três medicinas à distância, que é tudo longe, porque o Rio de Janeiro tem muita medicina, mas tem uma dificuldade, que as plantas lá na Bahia, mama cadela, baba timão, bicuíba, lógico, paíba, né, doutor Imbira, Vasco, tem tudo perto, igual no Amazonas, as medicinas estão perto, mas aqui no Rio não tem, porque tanto desmatamento que tem aí nós, pajé, que trabalha com medicina, está tendo uma dificuldade muito grande. Aí quando você vai vender uma garrafada que custa R$600, você vai vender por 100, o cara fala, faz por 20. Ó, como é que eu vou vender uma garrafada por R$20? Se eu tenho que andar em 10, 15 cidades para juntar um bocado de medicina de raiz para montar uma garrafada calçada. Garrafada calçada, você tem que calçar uma raiz com a outra, que é para curar um câncer, curar uma hérnia, né? Tirar uma pedra no rins para a pedra dissolver, virar areia para a pessoa mijar, para não precisar de entrar na faca. Esse trabalho eu faço todo. Então, quer dizer, eu peço a Fiocruz que me dá essa força aí. Tá bom? Bem rapidamente, não o texto, mas o cabeçalho das propostas que saíram ontem do encontro e que certamente será tema nosso aqui de tratar em plano de trabalho. Tá? E tem várias questões, parte delas em relação com a incidência política que o Mário colocou, questão de demarcação de territórios e tal. Eu acho que isso são incidências que a gente vai estar junto. Não só no Congresso Nacional, do Executivo, mas também junto aos ministérios, para a gente poder estar tendo êxito aí, estar junto nessa luta. Aqui estou com o nosso colega da CESAI, da Secretaria de Estado também. Então,
Um dos pontos aqui é implementar a estratégia para garantia de segurança alimentar e aumento da resiliência climática ambiental nas aldeias fluminenses. Então, esses são temas que a gente trata aqui dentro da Fiocruz. A VEPAPS coordena algumas ações e aí a Andréia, junto com o pessoal da Mata Atlântica, deve organizar esse grupo para poder montar os planos de trabalho. Aqui tem um apoio que eu acho importante e está bem em cima, né? Com relação à Conferência de Populações Tradicionais do Rio de Janeiro. São populações tradicionais originárias, né, indígenas, quilombolas, pescadores, caiçaras, ciganos, enfim. E essa pré-conferência precisa ser realizada em fevereiro de 2025. Também vai ter que montar uma força-tarefa para ver como é que a FECOS pode incidir e contribuir na organização dessa pré-conferência. Houve diagnóstico das condições de saneamento básico e abastecimento de água para consumidor nas aldeias fluminenses. Foi muito focado aqui. Nós já temos um processo de formação. Eu, quando era diretor da Escola Nacional de Saúde Pública, nós tivemos um curso de saneamento voltado para as populações tradicionais e originárias. Ao final do curso, é um processo de formação com engenheiros sanitários. E ao final, você tem sempre um produto. Que é discutido com as aldeias, com a população que está ali nesse processo de formação, para que os produtos às vezes são diferentes nessa questão de saneamento. Né? Então, isso também é um tema importante e a gente pode construir esse processo de formação também junto aqui com as aldeias. O outro, oficina de gestão de projetos, aí. Aqui está presente a Ana Feitosa, que é a nossa especialista em gestão de projetos, e pode nos ajudar muito. Oficina de capacitação de comunicação indígena, e aí tem uma questão importante que eu li aqui. Laboratório de comunicação indígena na perspectiva da vigilância popular, isso é importante. E temos também, aliás, está saindo um conjunto de cartilhas de vigilância popular agora para o nosso pesquisador do Ceará, coordena o processo de vigilância popular, que é o Fernando Cardelo. A retomada da participação de lideranças indígenas aldeadas no Conselho Estadual de Direito Indígena, isso é uma incidência política, né, que a gente precisa estar junto. A retomada da demarcação, né, dos territórios indígenas, que aliás, quando a gente fala de comida, é pão, né, terra, território, falta liberdade para lutar por os nossos direitos. Eu acho que é isso que a gente vai ter que decidir nessas ações. A questão de saúde mental é um tema muito caro, isso é uma das diretrizes lá do projeto, né, do CESAI. Daquela família e graças a Deus eu, o Espírito Santo e a Terra do Grande do Sul no meu caminhada, na minha caminhada eu conheci 4 homens, né, que gosta de, que quer também falar da saúde mental, só que quando eu falo da saúde mental eu trago das direitos. Eu trabalho mais na área dos direitos das mulheres. Né? Então é um desafio maior, né, que é meu trabalho. Né? Hoje eu me sinto defensor das mulheres da aldeia. Né? Então é uma luta maior que eu tenho. E é isso. E eu agradeço muito a todos. Bom dia aos meus parentes aí, né, Guarani, Biá e Pataxós, e a todos aqui. É a primeira vez que eu estou aqui na Fiocruz, que eu vim, fui convidado especial, né, meu parente Sérgio Potiguara me convidou para vir aqui, para
fazer uma palestra e trazer o meu trabalho, minha cultura do Piniquim, né? As minhas medicinas, que eu trabalhei no Amazonas 20 anos, estava com os Cocama, na Bahia eu trabalhei com várias entidades, né? Sou pajé desde 6 anos de idade, tem meu avô que é pajé, tem meu tio e eu também que sou pajé. E aí eu fui convidado para ir para a aldeia Mata Verde Bonita. Aí eu fiquei sabendo que tinha uma pajé lá. E ela já estava usando minhas medicinas, tomando meus remédios, eu nem sabia. Aí fui convidado pelo Tupã, né? Tupã me levou para lá, conheci os parentes do Guarani Biá. E a pajé Lídia e a cacique Júlia me convidou para ser o pajé de lá. E hoje eu cuido meus parentes lá, da pajé, sempre eu estou lá. Levo as medicinas para cuidar do meu povo lá. Teve o encontro dos pajés, eu estava lá também, né, com as medicinas. E ando em várias aldeias aí, né, São Paulo, aqui no Rio, tem algumas aqui que eu não conheço ainda, porque o meu tempo é pouco, né, porque eu sou cientista, pesquisador e professor de medicina. Eu olho para a árvore assim, desde pequeno, desde 6 anos, eu olho para a planta e já conheço o poder espiritual que ela tem e a cura que ela tem. Igual eu achei lá na ilha de Paquetá, eu fui para dormir na casa de um amigo lá, que me levou para casa do outro amigo dele, o amigo não estava lá, acabou que ele sumiu lá, bebeu umas cachaças lá e sumiu, e eu dormi na beira da praia, no meio do mato lá. E achei uma planta lá interessante, senti o cheiro, dormi a noite toda sentindo aquele cheiro, aí fui cheirando outro dia até achar, aí achei a planta. E aí eu batizei ela por Cambora. E eu tinha um problema de esporão no pé, eu pisava doía. Aí ela me curou. E aqui no Rio eu vim curando muita gente com esse spray dela, que tem até aí, eu trouxe bastante. Né? Aí eu botei o nome de Do Fora. E a planta chama Cambora, eu batizei com Cambora. Se vocês procurarem na internet, não vai achar não. Não vai achar minhas medicinas na internet não, que é eu que descubro o batismo. E ela sabe, Francisca é minha aluna. Sabe, ela esteve comigo, fez pesquisa comigo na Mata Verde Bonita, eu mostrei para ela como que a Mata Verde Bonita, nossa aldeia, tem muita medicina, né? Ela viu lá. Lá tem a Mama Cadela, tem Buda, tem muita medicina lá dentro. E eu vou pedir vocês carecidamente que dá um apoio, uma ajuda para meu povo Guarani Biá, lá da Mata Verde Bonita, que a gente precisa, né? Do documento da terra, que a gente está há muitos anos aí, ó, todas as aldeias do Brasil pedindo documento da terra, e eles dão documento para um, não dá para outro, dá para um, não dá para outro, e nós indígenas já estamos cansados já de tanta promessa. E um trabalho que hoje eu tenho dentro da aldeia, não só em São Bracuí, onde eu moro, também faço em São Paulo, né? Onde é chamado, eu faço esse intercâmbio, porque hoje a gente vê que precisamos acreditar no mundo espiritual e também na ciência, né? Então, o desafio maior é deixar a todas as pessoas entender que a importância a vida do povo indígena com o mundo espiritual e também a ciência. Então, até onde que nós, da cultura indígena, pode atender aquela pessoa. Uma acontece. Ele tem que trazer as crianças para uma vacina, para alguma coisa, eu tenho que pagar do meu bolso. Pagar agora não tenho motor, então eu tenho que pagar uma pessoa, não indígena, para levar, trazer da aldeia para Canto Mirim, para Parque de Mirim. Aí ficam 2, 3 dias, aí eu tenho que novamente pagar para retornar para a minha aldeia. E as minhas crianças estudam também no Arandu Mirim. Aí eu tenho que ficar mais com isso para cá, quando eles quiserem, para me levar, porque eu não posso levar todo dia e voltar. Eu não tenho condições, não tenho um barco. E mesmo que eu tivesse barco, eu não tinha condições também de manter um barco, só pelo preço que está a gasolina, como é que eu ia manter
levar as crianças tudo para trazer e levar tudo para o também não conseguiria também. Por exemplo, quando é problema de doença é muito difícil, porque a minha preocupação mais é, não é de dia. Pode acontecer alguma coisa, é à noite, como é que eu vou correr atrás da noite, procurar um barco para levar, não tem ninguém próximo. Então é muito complicado essas coisas para mim. Mas eu peço a Nianderu que isso aqui, daqui para frente, creio que pode melhorar. Pode dar um jeito nessa embarcação para melhorar. Então a minha demanda é isso e eu preciso muito dessas coisas. Porque hoje eu não tenho nada. Não tem nada lá dentro, saneamento nenhum. Como diz, não sei quem qual parente que falou aí que se for fazer uma barrigada, é só no mato. Estou 20 anos já que estou lá, é só no mato, não tem banheiro nenhum. Lá não tem nada. Então você vê que é complicado, mas vamos à luta, porque não podemos parar. Se nós parar, aí fica pior. Então, primeiro quero agradecer também todas as equipes daqui do Fiocruz, também a equipe da Bahia Viva, todo mundo que estamos aqui. Né? A gente sabe que é uma luta, né? A gente precisa estar todo mundo se abraçando para que a gente consiga alguma coisa. Né? Então, desde ontem a gente vem falando da demanda da aldeia. No Rio de Janeiro temos 8 aldeias, né? Bastante coisa em relação ao saneamento, em relação ao atendimento, à saúde e também o principal também que hoje a gente tem a preocupação maior também é a moradia indígena, né, que é pouco discutida dentro dos projetos e nossos maior preocupação também tem a ver com a moradia indígena. E até agora a gente não conseguiu trazer esse projeto para o estado do Rio de Janeiro. E eu quero falar um pouco do meu trabalho. Eu moro em Tchotchunu. Hoje eu vim trabalhando, é um trabalho que eu vejo assim, muito importante, mas é um grande desafio para nosso povo indígena em geral, né? Não só do povo Guarani, quando a gente fala da saúde mental indígena. Né? Que quando a saúde mental indígena, eu coloco essa palavra na minha língua, tem outra tradução. Né? Então, em todas as situações que a gente vem passando, é poucas vezes a gente foi falado da saúde mental indígena em todos os encontros, e graças ao apoio de todo mundo, hoje a gente vem discutindo bastante a saúde mental das crianças, dos adolescentes e também das mulheres, né? Claro, também dos homens. Né? Então, o meu trabalho, eu vejo que é muito desafio, né? É um trabalho muito novo, assim, e é muito delicado, né? No meu entendimento. Mas a gente está indo, a gente está abraçando, eu estou caminhando com o apoio de todo mundo. Hoje eu estou sempre junto com o pessoal da equipe de saúde e está aqui o Kleber, né, representando o CESAI. Eu sou conselheiro do Saúde Indígena também. E eu entrei nesse caminho, né, de saúde mental indígena através da minha participação como conselheiro municipal de Angra dos Reis. Né. E ali eu comecei a fazer, eu acompanhei a conferência, e aonde me interessei, eu quero entender. Né?
escola, né? Às vezes tem alguns postos de saúde, mas não funciona, né, como deveria funcionar. Ali falta medicamento, falta carro para levar os nossos pacientes ao médico quando é doença de tratar fora da aldeia. Então a gente fica inseguro. E primeiramente aqui eu reivindico, né, a demarcação do nosso território, como assim de todos os nossos parentes. Porque só com o nosso território nós vivemos feliz, porque nós não vivemos inseguro. Né? Porque quantas pessoas às vezes plantam e outros já ficam imaginando, se eu plantar e minha terra não é demarcada, o que vai acontecer comigo? Né? Quantos anciãos vão embora, né, desse plano, se encantam, né, lutando para que aquela terra seja demarcada, e às vezes ele vai embora e não vê isso se concretizar. Né? E às vezes ele fica doente ali, não fala, assim como o nosso parente falou ontem, não fala, mas ele fica por dentro ali guardado, magoando. Né? Às vezes também ele não fala aquele momento de tristeza para que não entristeça também o resto da sua comunidade. Né? Então eu quero aqui pedir encarecidamente às pessoas do poder da caneta, né? Porque todos nós temos poder, né? Mas tem umas pessoas que têm um poder a mais, né? Às vezes ele não consegue resolver, mas ele conhece o caminho aonde que a gente possa resolver, né? Assim como o grande espírito Ipamacanha Missum, dentro da cultura Guarani Nyandelu, né? Os nossos ancestrais, a nossa espiritualidade que nos guia, né? E que iluminou esse grande guerreiro, né? Que através dele também trouxe esse conhecimento e essa oportunidade de hoje a gente estar aqui, né? Trazendo as nossas dificuldades, trazendo as nossas demandas, né? Porque quem olha assim, né, acha que está todo mundo bem, né? Mas lá na base tem alguém sofrendo, né? Passando por dificuldade, às vezes do saneamento básico, que às vezes para fazer a Ticauê tem que ir lá no Maturembá, né? E a Ticauê também, tipo quem quer dar uma barrigada tem que ir no mato, né? E com tantos milhões que às vezes a secretaria fala, ah, existiu tantos milhões para os povos indígenas. E aí a gente fala e imagina assim, mas está onde esse dinheiro? Né? Que nós aqui no estado do Rio de Janeiro, nós estamos na ponta. Né? E para chegar na ponta, vocês sabem que é bem difícil. E quantas pessoas às vezes estão passando também por dificuldade de saúde, que às vezes um carro saiu e naquele momento alguém passou por um processo de saúde que é de emergência e ele não tem como ir. E às vezes busca também o Caiambá, né? O Pirapiré, né, parece? E ele também não tem para chamar um carro para levar os seus parentes. Então a reivindicação de carro, saneamento básico, escola, né, primeiramente o nosso território, isso é muito importante, porque nós com o nosso território demarcado, nós não podemos deixar ninguém ir lá fazer um desmatamento na beirada do rio, né, para tirar a floresta, porque sabe que no futuro a gente vai sofrer com água. Já estamos sofrendo, né? E daqui a pouco vai ficar mais intenso. E dessas pessoas que a gente, que eu falei aqui, que o grande espírito, Pamacanha, Missum, na força dos nossos ancestrais, orientou e sempre orientando. Obrigado, Tassete. Ao ele. Bom dia a todos. Bom dia, presidente. Bom dia a todos. Simólogo, que estão aí. Bom dia, Cezar. Bom dia, representante do CEDIM. Bom dia, representante de liderança indígena. E eu estou aqui representando o cacique Pedro. E eu também, uma parte, eu apresento também esse funcional da Cezar. E eu trabalho com saneamento. Eu sei como que é o sofrimento da aldeia, a parte do saneamento. Então, dessa parte também eu venho reforçando a palavra dos parentes, a palavra da liderança que sempre está na reunião.
levando alguma medicação assim da aldeia, porque na dentro da aldeia que a gente sofre, aí que tem parente que sofre, aí tem parente que precisa de apoio, porque não deveria estar assim, porque eu já trabalhei muito tempo na CESAIS, na FUNASA, e eu participei várias reuniões, participei reunião de conselho, eu participei reunião da Condiço. Então, cada dia mais, parece que o povo indígena não está se levantando. A empresa que entra, que trabalha com o povo indígena, parece que o povo indígena cada vez mais está mais para baixo, que em vez de subir, ele está mais para baixo. Mas eu acredito que, com certeza, que se Deus abençoar, se Deus iluminar o coração de cada um, vai com certeza que vai melhorar. Então, eu também, se eu vou estar pedindo, também algumas melhoramentos da instalação de água lá na aldeia de Itatim. Porque lá, agora, estou vindo de lá porque não tem água. Aonde que eu vou chorar? Se eu vou chorar para quem? Estou chorando para a prefeitura, estou chorando lá para a Angra 3. E até agora não resolvi nada ainda. Sempre está na aldeia faltando água. Sempre desejou, né? Eu pessoalmente, hoje eu estou na caminhada de liderança como cacique, um ano, né? Vai fazer um ano, mas assim, eu já vim muito tempo, já faz uns 20 anos que eu estou nessa caminhada de luta, de acompanhamento das lideranças, do Tiramonho, dos mais velhos. Então eu vim nessa caminhada, eu aprendi muito, né? E nesse aprendizado, assim, quando eu fui assumir, né, a liderança, né, me deu um compromisso, né, para mim abraçar aquela causa que eu já vinha buscando, né, durante o processo de lutas que eu vejo os mais velhos. Né. Então, teve muitos desafios, muito terão também, né, que a gente está ainda nesse processo de desafio, porque nem tudo que a gente veio buscando de luta para melhoria para a nossa comunidade, de muitos anos, durante os 524 anos, ainda não conseguimos recuperar tudo aquilo que a gente necessita das nossas demandas. Né? Mas assim, eu me sinto em casa, né? Eu me sinto assim, espiritualmente ativo para me expressar aqui, porque onde a casa, o espaço onde nós acolhemos, a gente sente a vontade para a gente falar o que a gente quer. Né? Então, nem todos os espaços que a gente vai, a gente tem essa oportunidade. Né? Então, eu fico grato por isso. Como o parente Pataxó falou, né? A base de todas as demandas que a gente necessita, primeiramente, é a base do território. Né? Que o território que nos garante até a educação, a saúde, né? Onde o bem viver vem da parte da garantia do nosso território. Né? Porque tudo que faz parte da saúde, né? Primeiro tem que estar, você tem que estar bem de saúde, para trabalhar bem de saúde, para educar as pessoas, para conversar com as famílias, para conversar com os demais. Né? Então, quando você não está num espaço que você não sente que é garantido, você fica doente espiritualmente, né? Que necessita de não de remédio, mas assim, o que remedia é onde você tem essa garantia do seu espaço, onde você consegue ter autonomia para fazer o trabalho, para fazer a sua rocinha, para fazer a sua planta, fazer uma colheita, cuidar daquilo que é o espaço seu. Né? Mas assim, ontem a gente falou bastante de várias demandas, né? E é
claro que a gente não vai conseguir tudo, mas a gente quer minimizar pelo menos o que a gente tem sofrido ao longo desses tempos, né? Tem umas comunidades que já conseguem algumas coisas das suas demandas, mas tem outras comunidades que ainda não tem nada, né? Que já veio lutando muito tempo. E isso vem muito da alegação de muitas vezes lá da ponta, né? Como a gente, eu comentei hoje de manhã cedo, eu sempre comento, né? Que a gente está há 10 anos lá em Itaipuaçu, né? E até hoje não temos nada, nem de saneamento, nem de atendimento mínimos que poderia, a gente poderia estar recebendo da CESAI, até hoje a gente não tem. Então isso afeta bastante a nossa mente, né? Nossa mente, a mente dos idosos principalmente, das crianças, e a partir desses demandas que a gente não consegue, a gente vem sofrendo as consequências muitas vezes graves, né? Falta de educação de qualidade no nosso território, falta de bom atendimento de saúde no nosso território. E o jovem vem muito nesse sentido, né? Buscando a sua própria decisão, né? Onde eles tomam piores consequências das decisões deles. E isso é muito ruim para nós, né? Não só para nós, mas para todos. Mas só que a gente tem que procurar o que pode melhorar, né? Como é que a gente podemos ajudar o nosso jovem, né? Então, essas demandas, essa proposta que a gente trouxe vai, pelo menos, vai dar um norte para a gente, né? Vai dar um futuro para os nossos filhos, para os nossos netos, né? Até para nós mesmos, para pensar e repassar para os nossos filhos, né? Então, eu fico aqui muito feliz de estar aqui, expressar um pouquinho do que eu sinto, expressar um pouquinho do que os tiramões, os tiriarões, que são mais idosas, que pensam que nunca tiveram a oportunidade de expressar, né, de fato, né, o que eles sentem, né? E toda essa demanda que a gente trouxe aqui, e espero que a gente dê o primeiro passo, que é encaminhar, né, para pensar, né, e tomara que a gente consiga trazer um bom resultado futuramente. Muito obrigado.